Nação São Paulina, hoje, a véspera da decisão do Campeonato Paulista, estamos aqui no CT da Barra Funda, acompanhando de perto o último treinamento, o ajuste final para esse grande jogo. Esperamos que o nossa equipe venha jogando como está jogando, com garra, determinação e empenho. Todo o trabalho foi feito com determinação, com profissionalismo, e é isso que nós esperamos nessa reta final. Jogo é jogo, resultado é resultado, mas o trabalho está muito bem feito. E nós estamos aqui, transmitindo confiança aos atletas, à comissão técnica, e estando junto com você, torcedor, que afinal, nós também somos torcedores, e eu venho da arquibancada como vocês. Juntos pelo São Paulo, claro, com humildade e pés no chão. Vamos em frente!